Hoje eu tô aqui no 99 Noites na Floresta e o desafio, eu vou fazer um desafio aqui, gente, de que eu não posso sair da fogueira de dia, eu só posso sair da fogueira de noite, né? Eu entrei aqui, se eu não me engano, foi com uma ou duas pessoas e já acenderam a fogueira aqui, mas eu tô no dia 1, como vocês podem ver, e tá um pouquinho travada, mas vocês não reparam não, tá? Então, gente, se vocês gostam de 99 Noites da Floresta, comenta aqui embaixo que eu vou estar trazendo mais vídeos de 99 Noites. E, gente, pra lembrar aqui que eu posto vídeo sábado e domingo, 5 horas da tarde, mas agora não é mais 5 horas da tarde, agora é sábado e domingo às 4 horas da tarde. Então, agora eu posto vídeo aqui no canal sábado e domingo às 4 horas da tarde. Gente, vai estar saindo um desafio bem insano aqui pra vocês, gente. Então, chega de enrolação, vamos pro vídeo. Eu tô aqui perto da fogueira, ó. A linha bem aqui, ó. Eu não posso sair da linha. Se eu sair da linha, eu tô desclassificada. É que desafio. Mas já vai ficar de noite. Eu já não tinha tanta aproximando. Então, a gente tem que pegar o máximo de itens possíveis, gente. Eu entrei com 2 pessoas, agora que eu vi. Eu tenho que pegar o máximo de itens. Vai se aproximar, vai se aproximar, vai se aproximar. Vamos ver. Ih, tá de noite. Já posso sair, gente. Já posso sair. Já vou atrás de um pé de coelho, que vai ser bem importante aqui, ó. Vai ser bem importante o pé de coelho. Está bem importante aqui o nosso pezinho de coelho, gente. Pra quem não sabe aqui, eu acho que já todo mundo já sabe, né? Que já não serve num ataque. Então, eu tenho que pegar o máximo de itens aqui pra mim não precisar ficar saindo tanto nas outras noites, porque nas outras noites o Senhor ataca bastante. Então, já vou pegar aqui 3 abóboras, né? Tá, o número 4 por causa do pé de coelho, tá, gente? Mas são só 3 abóboras que eu tenho. Eu vou pegar 4 abóboras agora. Gente, a abóbora, ela enche muito a minha vida. Ela enche a minha vida 4 vezes. Então, eu aconselho vocês pegarem abóboras pelo mapa, que compensa bastante. Gente, se estiver dando pra ouvir aí algum barulho, vocês me perdoem, tá? O menino falou ali, ó, alguma coisa. Deixa eu ver o que foi. Foi o menino que falou? Não sei, acho que ele não falou nada não, foi impressão minha. Tá, gente, eu tô aqui de noite, peguei já alguns itens e agora eu vou procurar mais itens aqui. Que nesse tempo fica de dia. E eu não posso sair da fogueira durante o dia, né? Então, se eu já achar aqui algum baú, alguma coisa. E tem que voltar pra fogueira, que já é de dia, eu pensei um pouco de tempo, mas vocês não ligam não. Olha, eu tô na fogueira aqui, já tô cumprindo o desafio, tô na fogueira. E agora, como é que eu entrego esse pé de coelho pro moço? Tá, já vou deixar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Como é que eu entrego o pé de coelho pro moço? Moço, costa aqui, moço. Costa aqui, moço. Moço, costa aqui, moço. Sai da fogueira sem querer. Moço, encosta aqui. Moço. Aí tem como atirar o pé de coelho pra ele, será? Que ele não vai vir pra cá. Será que tem como botar ali, ó? Não tem como, gente. Ele não vem cá. Desse jeito eu vou perder o comerciante. Poxa, vem cá. Eu assisti o vídeo da M Scarlett fazendo esse desafio e ela conseguiu entregar o pé de coelho pra ele. Não sei como. Não repara não, viu? Mas é só por alguns segundos. Rápido, rápido, rápido. Sei. Pega o saco bom, voltei já, gente. Só foi só por alguns segundos que eu não consegui pegar o pé de coelho, gente. Senão não ia conseguir entregar. Já temos aqui 4 abóboras de fome, eu sei que eu não vou morrer. Já tem algumas sucatas aqui, ó. E vai ser isso, eu tenho que ficar aqui na fogueira, né, gente? Ah, não não tem coelho aqui nenhum me provocando. Vou ter uma abóbora ali, mano. Que raiva, mano, que raiva, mano. Ó, tem uma linha aqui, ó. Tem uma linha aqui, sorte da abóbora que tem uma linha aqui entre nós, mas deixa eu ficar de noite. Como é o nome da pessoa? Alguém
Fulano já morreu aí. Eu entrei com bacon, gente. Eu acho que eu entrei com uma pessoa de 355 noites, mas não é certeza não. Mas eu acho que eu entrei com bacon mesmo. Tá, deixa eu ficar de noite que eu vou atrás do máximo de itens. Ó, já vou colocar essa madeira aqui no... Já vou colocar essa madeira aqui no... negócio. Nesse negócio aqui. Deixa eu ver o que já dá pra construir aqui, né, gente? Gente, se tiver dando pra ouvir o barulho aí, vocês me perdoem, tá? A cama não dá pra construir, precisa de 20 sucatas, só tem 4. Tá, gente, eu preciso que fique de noite pra sair correndo pra dar o máximo de itens. E é isso, a maioria do tempo vai ser eu aqui na fogueira, tá? Ó, achei uma madeira aqui, vai dar já pra melhorar o mapa, gente. O mapa não, banco de construção. Poxa, cadê o banco? Aí tem que ir rápido. E a noite tá se aproximando já, né? Já melhorou. Ih, a menina já melhorou aqui, galera. Então já melhorado. Essa já melhorou ali. Tá, ó. Pronto. Ó, ficou de noite. Já posso sair, Então, gente, eu já vou... De forma que eu não vou morrer, porque tem bastante cenoura ali. Cenoura não, abóbora. Eu vou levar aqui Marcel. Bastante bife, gente. Eu já vou levar bastante bife aqui. Ó, já vou deixar tudo ali na fogueira pra não precisar ficar... negócio... Pera aí, gente, que o estraga-prazer está ali. Estraga-prazer está ali, gente. Calma aí. Já construíram aqui uma bússola, eu acho, ou é um contador de sol? É um contador de sol. Ai, não, um contador de sol. Ih, gente, falta 50 segundos pra amanhecer. Eu tenho que pegar bastante madeira pra mim conseguir construir alguma coisa, né, gente? Gente, se estiver dando pra ouvir o barulho, gente, desculpa. É que tem gente aqui fazendo um pouquinho de barulho, mas isso não importa não, tá? Tá, agora, gente... Falta 20 segundos. Vou pegar essa abóbora aqui. Mas já tem abóbora, mas eu vou pegar mesmo assim, né? Eu não sei se os bacon vão comer tudo da abóbora. 15 segundos. Ó, falta 15 segundos. Eu não tô lá passeando. Falta 15 segundos ainda. Vou logo pegar essa cenoura aqui, ó. Ela aumenta 2 vidas só. Ih, já tá ficando... Falta 3 segundos pra... Ai! Falta 3 segundos. Tô na fogueira. Eu vou colocar aqui toda a comida que eu peguei. Eu não consegui pegar muita coisa. Mas eu já consegui pegar alguma coisa. Só consegui pegar 3 madeiras, gente. Não vai dar pra construir nada. Deixa eu ver se eu construir uma mínima coisa. Esse aqui precisa de 4 sucatas. Precisa de 2 sucatas ainda, né? Muita sucata, gente. Não vai dar pra construir nada. Tudo pra estar precisando aqui de sucata. Sucatos. Não tem como eu construir muita coisa aqui não, né? Não tem como eu construir nada no caso. Minha vida tá indo de ladeira abaixo, já comeu um bife aqui, né? Não tá fazendo som porque a minha internet tá um pouquinho ruim, tá? Mas faz o som depois. Comi. Gente, já comi aqui um pouquinho, né? E agora é só esperar anoitecer. Falta 1 minuto e 54 segundos pra anoitecer. Então vocês vão ver 1 minuto aqui fazendo nada. Eu tô um pouco preocupada porque se o pessoal resgatar aqui a criança, o Cerro já vai começar a ficar meio bolado aqui, né? Então eu vou ter que pegar os itens quanto mais rápido eu passei um pouquinho da lista, mas vocês não reparam não. Ou você tá me provocando. Você tá me provocando. Só que tem uma linha aqui bem grande. Só que tem uma linha que se eu correr ela vai te pegar, coelhinho. Esse coelho aqui tá me provocando, gente. Esse coelho tá me provocando, gente. Gente, sai da fogueira. Ih, não repara não que eu saí da fogueira, viu? Sem querer.
Juro, gente. Quando eu tô saindo da fogueira aqui, tá sendo sem querer, tá? Eu juro. Já consegui plantar aqui uma muda. Tá me cortando, né? Que é isso aqui? Gemão de ocultista. Se eu não me engano, esse negócio é pra colocar aqui, ó. É pra colocar aqui? Acho que não. Sei lá o que eu vou fazer com isso aí. Deixa aí no chão. Agora eu vou cortar muita madeira e toda a madeira... Ai, gente, saiu do tijolo. Foi sem querer, viu? Eu juro que foi sem querer. Mas eu não saí numa distância muito longe, não. Agora toda a madeira que eu cortar, eu vou pegar a muda e vou colocar bem aqui pra facilitar pra mim um pouco. Faltam 15 segundos pra anoitecer. Tô de boa. Você viu que eu me arrumei? Ah, tô bonitinho pra vestir não sei o que. Gente, vocês já ouviram a música do 99 Noites na Floresta? Deito com um castor que no fim ainda me pega. Ai, gente, eu tô bem viva aqui, né? A minha tá construindo, acho que é a armadilha de urso. É a armadilha. Aí, eu esqueci que eu tenho que sair, né? Porque de noite eu posso sair já. Ih, gente, tá muito escura a noite. Muito escura. Falta 1 minuto e 15. Falta 1 minuto e 15 segundos pra amanhecer. Não vai ter pra pegar muda. Gente, tá muito escuro. Ih, gente, eu vi um negócio ali se mexendo. Ai, porra. Vi um negócio ali se mexendo, sei lá. Acho que foi o coelho. O seu ainda não tá abalado comigo, né? Mas tudo bem. Ainda bem que ele não tá abalado comigo. Aí, ó. Ele não tá abalado comigo. Aí do nada ele aparece aqui e vem me matar. No caso, o carneiro, né? Do céu, eu acho que ele tá de boa. Falta 32 segundos. Aí ela vai me pegar uma madeira aqui, hein? Que a comida eu já tenho. Ih, gente, a noite tá muito escura. Eu quero fazer um vídeo aqui pra vocês da atualização de Halloween. Eu não sei quando vai se passar. Só sei que vai se passar. Falta 16 segundos pra noite se aproximar ainda. A noite se aproximar não, pra amanhecer, no caso. Ih, gente, falta... Não vai dar pra pegar madeira. Vai dar assim, vai dar assim. Cadê a madeira? Cadê a madeira? Ih, amanheceu. Amanheceu. Vai ter que ficar uma madeira pra trás aí mesmo. Vou ter que correr, porque eu já quebrei um pouquinho aqui das regras do desafio já. Já devo ter estressado vocês aí demais. Tá, tem 0 sucatas, mas eu construí aqui. Vamos ver o que dá pra construir aqui. Deu pra me construir um estaca aqui de madeira pra fortalecer a base, no caso. Se bem que eles já estão construindo várias coisas aqui, então nem vai precisar muito dessa estaca. Tanto lugar pro menino colocar o contador de sol, bota logo aqui, ó. Tem que colocar a estaca assim mesmo. Eu vou colocar a estaca assim, não repara não, viu? Ficou um pouquinho comendo o contador de sol, mas tudo bem. Acho que já cortaram, não cortaram a madeira que eu coloquei aqui não, a árvore que eu coloquei. Deixa eu ver se deixaram mudas aqui. Construíram aqui simplesmente uma geladeira, né? Então colocando as comidas tudo arrumadinho. Eles são muito bons, gente. Eu peguei a pessoa... E hoje os ocultistas atacam, hoje que eu vim perceber. Hoje eu não vou poder sair da fogueira, né? Porque o Silvio tá com fome, e a Alce tá com fome, né? Eu fiquei só pegando madeira, que eu só concentrei em pegar item. E eu tô vendo todo mundo aí maravilhosamente bem, é porque eu não peguei nada, não concentrei em pegar nada. Pois é, amanhã eu vou, hoje no caso, né? Vou sair pra pegar baú pra mim. Eu tenho aqui uma lanterna pra deixar a pena da coruja na cara dela. Então já peguei aqui um pouco, já carreguei um pouco da minha lanterna. Faltam 1 minuto e 8 segundos pra anoitecer. Enquanto isso eu tô de boa. De boa mesmo. De boa, sabe? Eu acho que os ocultistas vai tudo morrer com essas armadilhas que eles construíram aí, mas assim, eu não sei se eu vou ajudar a matar, não.
E a gente, agora que eu fui ver, minha vida tá indo de ladeira abaixo. Mira aqui os negócios. Não sei se é a minha internet que tá indo muito padaria. Consegui. Comi algumas coisinhas aqui, né? Faltam 28 segundos pra amanhã. Toda hora eu fico trocando. Anoitecer. E faltam 20 segundos pra mim poder correr, né? Ih, gente, eu joguei minha lanterna no chão sem querer. Já peguei aqui. Às vezes isso acontece comigo, que eu nem vejo a hora que a lanterna cai no chão. Essas armadilhas eu acho que causam muito dano, causam dano, né? Então eu acredito que os ocultistas nem vão sonhar em passar por aqui na nossa fortaleza. Eu não tô nem aí pra saber. Ih, gente, tô aí pro servo, sim. Aí vou subir aqui pra me acalmar, calma. Vou subir aqui pra me acalmar, gente. Eu já mato os ocultistas. Até agora. Vem cá, neném. Os braços, acho que já morreram, né? Os braços do papai. Papai X da Colin, da beijinho. E muito mais, vem. Todos os ocultistas já morreram e agora eu posso meter o pé daqui e procurar minhas coisas. Já que a lanterna. Tomara que eu não trombe com a cabra aqui, porque falta 40 segundos pra amanhecer. E eu vou procurar, tipo assim, algum baú, alguma coisa, sabe? Vou pegar uma madeira. Peguei aqui uma florzinha. De boa, gente, de boa. Eu vou aqui naquele banheiro ali, vou até botar no modo rápido. Eu não aconselho vocês a ficarem toda hora no modo... Tô morrendo. Vou entrar aqui pra não morrer. Gente, eu aconselho que você vai poder sair daqui quando ficar de dia. O servo tá aqui. O servo quase me levou de arrasta pra cima. E tá aqui no canto. Pega aqui o rabo velho. Faltam... Gente, agora eu tenho que correr pra fogueira, Desculpa ter ficado aqui, porque eu não podia morrer, não é possível. Não podia morrer do servo. Ai, é lobo, é todo mundo atrás de mim, eu não consigo chegar na fogueira, eu nem tô vendo mais a fogueira. Ai, por onde eu vim, Deus, por onde eu vim? Ai, gente, tô quebrando aqui o desafio, né? Tô quebrando aqui o desafio. Ai, corre. Corri aqui bastante pra conseguir chegar aqui, ó. Mas viva e poderosa, eu consegui chegar até o dia 6 aqui jogando, né? Eu acho que dá pra sobreviver muito mais. Inclusive, se vocês quiserem, eu posso até voltar com esse desafio aqui no canal. Então, eu consegui aqui sobreviver 6 dias só saindo da fogueira de noite. Quase fui de arrasta pra cima, né? Eu acho que dá pra sobreviver muito mais. Eu vou até voltar com esse desafio aqui, gente. Mas pro vídeo não ficar tão longo, eu vou encerrar ele aqui, gente.